No começo do livro O Poder do Subconsciente, o Dr. Joseph Murphy conta que ele se curou de uma doença chamada sarcoma através do poder de cura do subconsciente. E ele menciona uma frase que é assim: o médico trata a ferida e Deus a cura. Não vou trazer aqui para um contexto religioso, e sim de mentalidade. Você já parou para pensar no motivo pelo qual duas pessoas com saúde parecida passam pela mesma doença, fazem o mesmo tratamento e uma se cura, mas a outra não? Por qual motivo uma delas conseguiu se curar? Isso tem explicação, e ao longo desse vídeo vou dizer qual é. Muitas pessoas dizem que a lei da atração funciona para todo mundo, menos para elas. Ou dizem que elas pedem uma coisa, mas acontece justamente o oposto. Hoje você vai entender por que isso acontece. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou explicar o que você precisa fazer para a lei da atração praticamente ser obrigada a funcionar usando o poder do subconsciente. E eu te convido a se inscrever no canal, porque toda semana eu estou aqui trazendo conteúdos para você. Vamos lá! Talvez você já saiba que o seu pensamento cria a sua realidade. Só que o que você não sabe é que não basta um mero pensamento ocasional. Deve haver um pensamento habitual. O que impacta a sua vida é o seu padrão de pensamento. Os seus pensamentos habituais criam o seu destino. Sua mente possui duas funções que têm poderes diferentes. Temos a mente consciente, que é desperta, externa e voluntária, e temos a mente subconsciente, que é adormecida, profunda e involuntária. A mente tem natureza dupla. É como se a mente consciente fosse uma semente que é lançada ao solo, que é a mente subconsciente. Na Terra podem germinar todas as espécies de sementes, de todas as plantas. A Terra não escolhe. A Terra não diz: recebi uma semente de laranja, mas decidi que vai nascer uma macieira. Não, nasce a semente que foi jogada ao solo. Cada pensamento que você cultiva com a sua mente consciente é uma semente que você planta no solo da mente subconsciente. E o que você pensa de forma habitual é o que forma toda uma plantação. Pense comigo, se todo dia você semear milho, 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 você vai ter uma plantação de quê? De milho. Mesmo que lá no meio você jogue uma semente de feijão, esse feijão vai ficar sufocado no meio de tanto milho. Você não vai ter uma plantação de feijão jogando apenas uma semente de feijão no meio de toda uma plantação de milho, pois o mesmo acontece com seus pensamentos habituais. O que é que você tem semeado? Raiva, ansiedade, intrigas, fofoca, críticas, julgamentos, medo, apatia, vergonha? O que é que você espera que cresça disso tudo? Uma das leis do universo é a lei da causa e efeito. Se você quer efeitos diferentes, mude as causas. De espinheiros não se colhem uvas. Não se tiram coelhos de cartola, se tiram coelhos de onde você colocou coelhos. As leis do universo são perfeitas. Se você não está tendo o resultado que você quer, é porque você não está obedecendo a uma lei. Uma lei é algo que funciona sempre, sempre da mesma forma. Eu vou pegar um exemplo da lei da química. Imagine que misturem dois átomos de hidrogênio e um de oxigênio. Se você se lembra das aulas do ensino médio, você sabe que o resultado vai ser água. Dois átomos de hidrogênio e um de oxigênio geram água em qualquer lugar do mundo. Agora eu vou citar uma lei da física, que é a que diz que a matéria se expande quando é aquecida. Isso é verdade em toda parte, em qualquer época, em quaisquer circunstâncias. Se você esquentar um pedaço de ferro, ele vai se expandir, seja na China, na Inglaterra ou no Brasil. É uma verdade universal que a matéria se expande quando aquecida, pois as leis do universo também sempre funcionam da mesma forma. É uma verdade universal que qualquer coisa que se imprima ao subconsciente vai se expressar no tempo e no espaço como um acontecimento. Sua mente subconsciente gera sua realidade. Assim como existem leis da química e da física que funcionam sempre da mesma forma, o universo também possui suas leis. E se algo não está dando certo na sua vida, é porque você está transgredindo alguma dessas leis. Como eu disse antes, uma das leis do universo é a lei da causa e efeito, que diz que toda causa tem o seu efeito e todo efeito tem a sua causa. Não existe acaso. O acaso é apenas o nome dado a uma lei ainda não conhecida. Então, se tem acontecido situações na sua vida que você não gostaria,
Elas são efeito de alguma causa. Você precisa descobrir as causas para modificá-las. Lembra que no começo do vídeo eu disse que o Dr. Joseph Murphy se curou de uma doença chamada sarcoma através do poder de cura do subconsciente? Como é que ele fez isso? A explicação está na mentalidade. A ciência já provou que pessoas que cultivam pensamentos positivos de forma habitual são mais saudáveis, ficam menos doentes, e quando isso acontece, elas se recuperam mais rápido. O problema é que muitas pessoas só tentam ter um pensamento positivo quando estão em um momento de dificuldade, ou quando estão em uma emergência. O avião está caindo, e aí a pessoa começa a rezar. Nos instantes de perigo e urgência, aí chovem as orações. Só que quando você está desesperado, você não está na vibração do seu desejo. Não adianta rezar ou fazer técnica de lei da atração só quando você está no desespero. O universo traz as coisas por vibração. Você precisa se acalmar. Além disso, você atrai aquilo que você pensa e sente constantemente, de forma habitual. Se todos os dias o que você mais faz é reclamar e ficar de mau humor, não adianta esperar ter uma vida de leveza. Se você passou a vida plantando milho, você não vai ter uma plantação de feijão. Você precisa ter leveza no seu espírito, e aí essa leveza vai ser manifestada ao seu redor. E não se deve esperar pela dificuldade para tornar o pensamento positivo como parte integrante da sua vida. No livro Poder do Subconsciente, o Dr. Joseph Murphy comenta que existem duas espécies de seres humanos. Por um lado, há o indivíduo magnetizado, cheio de confiança, que sabe que nasceu para vencer e ser pleno, ser bem-sucedido, feliz, realizado. E há também o sujeito desmagnetizado, que vive com medo e cheio de dúvidas. Quando surgem as oportunidades, ele diz: ah, não posso, não sou capaz, eu tenho medo de falhar. Se eu fracassar, eu vou estar arruinado, porque os outros vão rir de mim. Esse tipo de ser humano nunca irá muito longe na vida, porque ele tem medo de avançar, ele vai ficar simplesmente onde está. Torne-se você alguém magnetizado. A sorte segue a coragem. Se você não se sente agora magnetizado, pense sobre a vida que você quer ter. Mas pense de verdade, como se fosse um filme de inspiração, desses que ganham o Oscar de melhor filme. Um filme com uma história de superação, a sua história. Um filme lindo, com um final feliz. Tire desse filme a força que vai renovar as suas esperanças e transformar em realidade todos os seus sonhos. Decida agora tornar a sua vida mais magnífica do que nunca. Nas profundezas do seu subconsciente, a espera de se expressar a uma infinita sabedoria, a um poder infinito, a um estoque ilimitado de tudo que é necessário para uma vida perfeita. Comece agora a descobrir essas potencialidades nas profundezas da sua mente, e elas tomarão forma no mundo exterior. A infinita inteligência que existe no seu subconsciente pode revelar tudo aquilo que você precisa saber, desde que você seja receptivo. Você pode receber novos pensamentos e ideias para resolver seus problemas de formas que você agora nem imagina, mas é preciso preparar o solo, jogando boas sementes. Um dia eu fui como você. Eu conhecia a lei da atração e eu acreditava nela. E eu tentava praticar, mas eu não conseguia avançar na realização dos meus sonhos. Mas eu fiz aquilo que diferencia as pessoas de sucesso. Eu não desisti. Eu me determinei a conseguir. Desistir não era uma opção. Então eu mergulhei em cursos, livros, treinamentos, palestras, até que pouco a pouco eu fui percebendo o que eu estava fazendo de errado. E eu consegui mudar. Quando eu mudei, tudo mudou. E aí eu passei a usar o poder da minha mente para mudar minha realidade. Depois de perceber meus resultados, eu percebi que poderia oferecer esse método para que outras pessoas pudessem sair do fundo do poço. E foi assim que nasceu o treinamento Mestres do Universo. Hoje eu te convido a dar uma chance para si mesmo, para se permitir ter a mente aberta para testar esse método. O treinamento Mestres do Universo é um conjunto de técnicas de treinamento mental através de vídeos para ajudar no seu desenvolvimento, para você vibrar na frequência certa e acelerar seus resultados com a lei da atração. O link está na descrição do vídeo. Você vai ativar o poder do subconsciente a seu favor. Dominando essa lei, você pode atrair mais prosperidade financeira, harmonia nos relacionamentos e todo tipo de bênçãos. Tudo começa a conspirar a seu favor, a fluir, e você se sente feliz e entusiasmado com a vida. Vou te mostrar como o universo é um grande catálogo e você está constantemente escolhendo as coisas que você quer.
e o que você também não quer desse catálogo para sua própria realidade. No treinamento, você também vai aprender como superar crenças limitantes em relação ao dinheiro, a relacionamentos, à saúde. Sobretudo, nós temos crenças que determinam nosso modo de pensar e sentir e, portanto, determinam o que nós atraímos. Por isso, é muito importante descobrir as crenças negativas e aprender como superá-las. Você vai aprender exatamente como ter uma mente mais positiva para que ela se torne sua melhor amiga no processo de manifestação. Manifestação de bênçãos. Já imaginou a sua mente mais positiva, serena, tornando-se a sua melhor amiga? É possível sim, eu vou te ensinar passo a passo. Eu vou te revelar o caminho para despertar o poder da sua alma e se tornar um co-criador, ou seja, criar juntamente com o universo a sua realidade. Vou também falar sobre o que pode atrapalhar nesse processo, como a ansiedade, e eu mostrarei como superar esses bloqueios. O link está na descrição do vídeo. Depois, não esquece de escrever um comentário em um vídeo contando os seus resultados após colocar o treinamento em prática. Para atrair tudo de modo fácil e rápido, você precisa potencializar o seu magnetismo. E eu vou te ensinar isso no treinamento, através de técnicas muito poderosas. Ao final do treinamento, você vai expandir os seus tetos. Para que, agora que você já sabe os segredos da lei da atração, você comece a sonhar grande para alcançar sonhos que nunca tinha imaginado serem possíveis. A decisão está em suas mãos. O treinamento Mestres do Universo é baseado em anos de estudo, dedicação e esforço. Ali você terá acesso à mais completa e avançada metodologia de manifestação e cocriação de sonhos. E nesse momento você só precisa fazer uma coisa, que é dar o primeiro passo, decidindo assistir ao treinamento. Vou deixar o link na descrição do vídeo e você pode clicar e desbloquear seu acesso ainda hoje. É impossível não ter resultados. Não existe a menor possibilidade de não funcionar para você. É só colocar em prática. Você terá em suas mãos a mais avançada e completa metodologia de transformação financeira, pessoal, mental e espiritual. Clique no primeiro link da descrição e eu te encontro no treinamento Mestres do Universo. Estou te esperando. Até!